popijaci, popijaci u lici, cigali pevali, cigani nam svirali, igraću ti bela kola i uneće svaka pola, ne dajte velike veće od ame. Hej, hej mala malena, srce si mi zanela, hej mala malena, srce si mi zanelo. Oj, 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 oj. The bridge! Bridge! You're the one, my friend. Bridge! You take this guitar and you do what people expect you to do with this guitar, my friend. Which means that 15 minutos começando right now. Eu estou todo suado, todo cagado. Agora é um dia especial, mano, The Bridge. Conta pra mim, rapaz. É um dia especial por duas coisas. Número um, que o violão de nylon quebrou a tarraxa. Ah, alguém verdade. Sabe é como verdade. Conserta, como afina com a tarraxa quebrada? Quebrou eu não sei. A outra é que o nosso e-mail caiu. Exatamente, caiu, nós estamos sem internet aqui, na verdade. Não temos a menor condição de acessar nossos e-mails, até que a MTV deu uma solução fantástica. Mandou pra cá umas cartas que a gente recebe lá na MTV São Paulo. Então hoje a gente começa o programa diferente falando o seguinte: se você tem alguma sugestão pra gente, mande para o endereço que está na tua tela. Eu não tenho a menor ideia de onde é. É um lugar em São Paulo que eu não tenho a menor ideia de como é que chega, mas as cartas chegam lá e o pessoal manda elas pra cá. Ah, não? Rapaz, não, ah, vai dizer que você nunca foi lá? Tá, claro que já fui lá, mas eu não teve ideia. Ah, você tá aí, ó. Aqui, olha aqui. Vamos aí, então, que sorteio uma carta. Vamos sortear uma carta aqui, pegar isso aqui. Ah, tem umas coisas bizarras, olha essa aqui. Escreveu na carta dela aqui, tipo, ah, é o nome do rapaz aqui, ó. Mas que é isso aqui? Tá escrito... Veio errado. Tá escrito Marcos Mion aqui. Um milhão de vezes. Ô, Papito, tá vendo isso aqui que fizeram com você? Será que o artista abre isso e fala... Ai, gente... Não, a pessoa fala, que doente! Olha o que ela fez! Ela vai me matar! Então, assim, e na verdade não é tão diferente do e-mail, veja bem, porque a pessoa recortou e colou também, veja, tem aqui, ó. Deu um copy-paste. Recortou, colou, copy-paste, isso aqui também, ela escreveu uma vez só, deu um copy-paste em tudo aqui, foi isso que aconteceu. Nossa, mas o que tá escrito aqui na carta? Não sei, pega aí, lê, tem um monte de carta aqui. Nossa, essa carta não é pra gente não, rapaz, o cara escreveu aqui, ó, Mion, te amo. Rapaz, tem conta pra pagar. É um homem aqui, ó. Não pagarei, conta de incêndio, não pagarei. Agora vamos falar do e-mail, né, o e-mail realmente é uma coisa que todo mundo hoje manda e-mail pra todo mundo, os e-mails como documento na empresa. Manda e-mail, é documento. Se falou que vai no e-mail, você tem que ir, porque senão aquilo é documento pra você. Toda hora, hoje em dia, é hora de me manda um e-mail. As pessoas têm mania de falar, me manda um e-mail, como quem pede um copo d'água. Meu filho! Mamãe precisa falar um assunto gravíssimo. Manda um e-mail, mãe. Me manda um e-mail. E a gente discute. O senhor deputado está sendo acusado de desviar verbas públicas. É verdade? Não, não, eu... Vou mandar um e-mail pra vocês quando der, que hoje vai ser uma loucura. Vou mandar um e-mail justificando tudo isso aí. As pessoas mandam e-mail pra qualquer coisa hoje em dia. Isso é uma brincadeira, isso é uma sacanagem. Agora o e-mail tem corpo. O e-mail tem CC. E o e-mail não satisfeito em ter corpo em CC, ele tem CC e moca, ele tem CCO. Que é a cópia oculta. Foi péssimo essa, é verdade. Que é a cópia oculta. Sacou? A cópia oculta é pra quê? Pro amigo oculto, pra amante, que fala eu te amo, pra tua mulher mandar cópia. O que, que é isso? O que, que é cópia oculta, hein, The Bridge? Rapaz, eu não sei de nada, você está de cópia oculta. Me responda com a música, então? Ah, meu Deus. A cópia oculta. A cópia oculta. Eu não sei o que é. Maravilha, mas tá aí, ela tá aí super acontecendo. Olha aqui, meu querido, mas tem coisas que, no e-mail que entregam você, né? Por exemplo. A hora do e-mail que você manda, ah, eu te amo no e-mail. Meio dia eu te amo quer dizer eu te amo mesmo. Agora, eu te amo 3 da manhã quer dizer masturbação. Você sabe disso. Pessoa que manda eu te amo 3 horas da manhã não é eu te amo. É uma que eu tô louco aqui, bebi aqui, mandei eu te amo aí, mas amanhã de manhã eu falo, opa, mandei errado, hein? Com cópia oculta pra outras pessoas, o que é a maior sacanagem. Agora, o negócio tem anexo também, o e-mail tem anexo, né? Anexar, que é isso? É o Hitler na Polônia? Que negócio é esse? E o negócio é tão primitivo que eles não têm nenhum grampeador, não. Que quando você anexa, vem um clipezinho. Coisas que só acontecem no e-mail, não acontecem com a sua carta. O carteiro vai lá entregar uma carta pra você, tenta botar na sua... Opa! Sua caixa postal está lotada. Infelizmente, voltou... Vou ter que mandar de novo. Outra coisa, quando o tamanho da mensagem excede a capacidade da caixa postal, imagina você um carteiro tentando enfiar uma bicicleta na tua caixa postal. Ah, ah, não entra. Tem que comprar uma caixa maior, com a capacidade maior para poder entrar. Outra coisa que não tem na carta, né? Que tem... O cara vai postar um panfleto de divulgação do negócio. Opa, voltou. Fica, ah, não aceita spam. Quer dizer, uma coisa que geral... Outra! Opa, tem uma carta pra mim, Safadinha 22, Goiânia. Vamos abrir aqui. Opa! Sim! Ah, era vírus! Canalha! Era, não acontece.
Outra, deu problema na fonte, não consigo. Não converteu legal pro meu arquivo, eu não consigo ler esse. Então, quer dizer, a carta tem várias vantagens, né, mano, The Bridge? É verdade, mas eu tenho concordado aí com tudo que você falou aí, desde que você começou a falar sobre cartas. Agora, a história do e-mail é a seguinte: durante uma greve de pombos na Europa, o Edward Mail falou, e agora? O que faremos? Na verdade, essa história é uma mentira, né? Obviamente, os pombos não iriam fazer greve, um cara chamado Edward Mail não ia abreviar o nome dele ridiculamente para e-mail. Não é? Mas, enfim, a gente não sabe qual foi a história, porque a gente está sem internet hoje, então não tenho condição aqui, tá bom? Mas eu sei que a história foi o seguinte: o cara que inventou o e-mail, ele inventou o e-mail antes de inventar a internet. Então veja ele: meu Deus, descobri o e-mail, eureka, só não tem como mandar. Agora é esperar, sentar, né, uns 10 aninhos aí, ver se alguém inventa a conexão banda larga. Que nem você inventar o futebol e torcer pra alguém inventar a bola depois. Não é? Faz uma comparação aí agora, com uma música, talvez. Ah, rapaz, eu acho que eu prefiro... Vamos fazer uma música em homenagem a isso? Não, toca, vamos fazer junto, então. Vamos fazer junto. É. Uma música em homenagem a isso, quer dizer, não tem a... inventei, mas não tem o básico. Vai lá, é mais ou menos assim, ó. Inventei a masturbação, mas eu não tenho mão. E daí então? E daí então? Inventei programa, mas não tem televisão. E daí então? E daí então? Comprei um presente, mas que nada, não tenho namorada. Eu não tenho, o que que eu vou fazer? Essa aí não cola, não cola. Inventar o futebol sem ter bola, isso aí é que nem martelo. Que seria do The Bridge sem Marcelo? E vice-versa. É o que passei, né? Uma coisa. Gostei dessa comparação. Que bonito, né? Que você falou. Ah, que legal. Gostei dessa comparação. O que seria dos Estados Unidos sem hipocrisia? Olha, o e-mail ele vai de um lado ao outro do mundo em 4 segundos. Então, quando o e-mail tá passando, você fala: ó, é um carro, é um avião? Não, é um e-mail. Ah, é um e-mail. Ele vai em 4 segundos de um ponto a outro, né? Então a notícia fica velha em 4 segundos. É uma coisa incrível. Não dava nem pra fazer fofoca antigamente, né? Que era, demorava horas, né? Ah, rapaz, eu odeio gente fofoqueira! Odeio gente fofoqueira! Qual o e-mail mais importante da sua vida? Mais importante? A vaga de estágio. Ah, me chamando pra entrevista de emprego. No meu aniversário que eu tinha feito a reserva num bar e foi e-mail de confirmação. Fiz a diferença porque foi o primeiro emprego de suma importância que eu arrumei. Eu nunca recebi nenhum e-mail importante, assim, de grande importância. E-mail mais importante? Quando eu passei no vestibular. Foi quando eu descobri que eu não fiquei de DP na faculdade. De amor, né? Foi um e-mail de amor, acho assim. É. Tipo uma carta de amor. O e-mail mais importante que eu recebi foi uma resposta de um trabalho que eu estava esperando. Que eu tinha ganhado uma viagem para Londres. Foi dizendo que eu ia poder fazer a matrícula na faculdade. Foi o da minha filha, me dando a notícia que estava grávida do meu primeiro neto. O meu foi o penis enlargement. E olha, tem o seguinte, viu, gente? Outra coisa que não existe na realidade que seria interessante é uma caixa de saída. Quando a gente tem e-mail, tem uma caixa de saída. Pra carta, pra correio, não tem uma caixa de saída. Você bêbado, 3 horas da manhã, manda aquele eu te amo, uma carta apaixonada, depois não tem como ir lá na tua caixa de saída ver as barbaridades que você escreveu, cara. Tudo que você escreveu e mandou pelo correio, você perdeu, amigão. Ou será que você salvou um rascunho? Não sei. Bloco que vem, a gente tá de volta. Valeu! Haha!